E aí, pessoal do nosso canal Airsoft Play. Bom, hoje vamos mostrar para vocês as dimensões da nossa P99, porque você que quer comprar ela aí, quer saber as dimensões exatas, para você ter uma noção se é pequena, se não é. Para mim, ela tem um tamanho considerável pequeno, mas você pode considerar ela grande. Então, vamos analisar aqui o tamanho dela. Eu vou providenciar uma fita métrica digna, né? No momento só temos esta régua, mas pessoal, com humildade a gente chega lá. E é isso, ó. Ela tem aqui, ó, contando na ponteira, 17 centímetros e meio de comprimento. De largura, ela tem, ó, pessoal, não sei se vai dar pra ver muito bem, mas aqui, ó, dá pra dar uma olhadinha básica aqui, ó. Vou falar pra vocês, ela tem 2,5 centímetros de largura dela. E de altura, pessoal, ela vai ter 10 centímetros cravados. Então é isso, pessoal, essas são as dimensões da nossa P99. Breve trazendo mais conteúdos para nós nos alegrarmos com as nossas armas de Airsoft. É isso, dê o seu like, se inscreva no canal, compartilhe com seu amigo que gosta de Airsoft.